Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente eu vou pedir para todos vocês aí deixar aquele like maroto para estar ajudando aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, galera. E hoje, rapaziada, aqui é a semifinal aí do campeonato do DR18 Gamer, meu parceiro aí DR18 Gamer, galera. Quem não conheceu o canal dele aí, que eu acredito que todos vocês aí conhecem, o canal dele é muito top, rapaziada. Recomendo aí pra todos vocês, beleza? Então, galera, eu vou jogar aqui com Nitros. O viciado Nitros, mano, que joga muito. Joga muito mesmo, galera. Vocês vão ver aí. Tentar fazer um bom jogo, galera. Mas Nitros joga muito, rapaziada. Joga muito mesmo aí. Vamos lá. Deixa eu só colocar aqui minha formação aqui. Caraca, mano, o Pepe, mano, pra baixo ali. Cê é louco, mano. Colocar o Varano, mano. O Pepe tá pra baixo ali, o B. Então é isso aí, galera. Eu vou deixar aqui o Marcelo mesmo aqui com a setinha assim e o B também ali. Então, rapaziada, vamos lá. Me desejem sorte aí, galera, que vai ser. Que eu vou precisar muito, muito mesmo. Então é isso aí, galera. E vamos pro jogo, galera. Tudo pronto, galera. Vai começar o jogo aqui, mano. Contra o Nitros. Nitros aí, viciado. Vamos lá, galera. Vamos lá pra batalha aí. Semifinais aí, jogo de ida. E começa o jogo, galera. Começa o jogo aí. Começou o jogo. Alô, amigo do futebol. Estamos próximos do horário do jogo. Boa. Opa, apareceu um chutão, mas saiu Temos que pegar mais essa bola, mano. Bale. Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Lá vem Boa, Morata. Varane. Opa, impedido, impedido. Galera, a narração não vai ficar muito boa hoje não, porque jogo assim, mano, é complicado pra narrar. Calma, talento, talvez orientação vocacional, fazer outra coisa na vida. Eu não Vamos vou pegar essa falar bola, mais mal do Cristiano. cara, não. Deixa quieto, até porque eu já falei demais. Boa. Que bola Isso. metida na ponta, hein? Acerta, Cristiano. Opa! Benzema! Ah, mano, pra fora. Não Essa pode assustou, hein? perder um gol Essa desse. quase entrou. Não pode perder um gol desse. Uma Jogando chance contra já o foi Nitros, não perdida. O pode. caminho é por aí. Vamos ganhar, hein? Cross. Está com o adversário marcando forte, Ah, bem não, pertinho. mano. Não dá a bola de graça pra Opa, ele, que não. belo lançamento! Vamos, Toni Kroos. Vamos, Toni Kroos. Isso. Ele estava esperto no Ah, não lance, erra essa hein? bola aí não. Boa, Marcelo. Um passe Vamos, Cristiano. Vamos, rasteirinho, Cristiano. beleza. Ah, não. Não Ele deu foi certo. forminha demais e acabou perdendo a jogada. Opa, seu juiz. Varane chega com tudo e recupera a bola. Isso. Foi bem no lance e fez o corte. Pega essa bola, velho. Pega essa bola. Ronaldo. Espetáculo de lançamento, hein? Isso, Navas. Agora não Calma. é dele. Marcelo. Que Pra belo frente. lançamento. Vamos ganhar, amigo. É nosso, hein? Ah, quase. Fez o passe por Bolão, entre os vamos ver. zagueiros. Que bolaça! Ah, Cortou com a mano. pontinha da chuteira. Vamos pegar Contra-ataque essa bola aí. pressionou e os caras Isso. jogaram fora. Danilo passou pra frente. Boa, boa, Lá boa. vai ela pela lateral. Ele vai colocar em pause ali. Vamos esperar ele aí mexer no plano de jogo. Eu acho que não. Eu acho que ele tá fazendo alguma coisa aí. Nitro joga muito, galera. Joga muito mesmo aí. Muito difícil aí de marcar ele. Calma Lá que é vai ela nossa. pela lateral. Ah, mano, que é isso? Que Ah, chutaço! mano, encaixou. Uma defesa sensacional. Essa é uma Vamos defesa de ganhar uma no meio. autêntica Ah, não. muralha. Era uma bola bem difícil. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só Chega organizar. perigoso Tem ali, aqui galera. aberta a jogada na Ixi, que esquerda. pedido, hein?
Impedido, O bandeira já mano. apontou ali, posição avançada, tá impedido. Tava, e como tava? Eu não gosto de defesa alta demais, mas dessa vez valeu correr o risco. Pra frente, hein? Bota essa bola pra frente aí. Boa, Danilo. Rodrigues Ah, está mano, não sendo seguido de pode, perto. A mano. marcação é forte. Chegou e cortou. Recuou para o Pra goleiro. frente, não, Não vai gosto dessas isso. coisas aí, não. Vamos ganhar, velho. Caraca, velho, não tá ganhando uma. Danilo. Um passe rasteirinho, beleza. Caraca, mano. Ramos mandou a bola para frente. Morata. Agora é com Rodrigues. Chega Ronaldo. perigoso ali o Olha que Nito, cruzamento está cruzou. sendo Tira feito. daí, mano. Boa. Fez o passe por entre os zagueiros. Ah. Tá Perdi certo, esse passando ajuste. pelo chão, dificulta a defesa. Isso. Meteu a bola Boa. pro cara correr. Algo. Ah, mano, ninguém apareceu ali. Benzema não apareceu, mano. Isso. Rodrigues. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Ah. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa Ele melhor. já é perigoso, não Deu pode, para mano. dizer Não que ele pode dar teve espaço, não azar. É, pode. teve visão de jogo, mas faltou Isso, acertar o passe. calma. Um Benzema. Despachou lá para frente. Boa, varanda. Ah, mano, não, não, não. Sensacional o Se é passe, hein? perigoso, Coisa ele vai ter que boa por aí. colocar. Ah, boa, Marcelo. Boa, Marcelo. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Ah, quase. Modric. Quase que eu conseguia fazer a tabelinha ali. Que bolaça! Ronaldo! Ah, galera, mano. Deu espaço, ele faz, galera. Deu espaço, ele faz, mano. 1-0 pra ele. 1-0. Ele tava até bem no jogo, galera. Tava até bem no jogo. Fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Vamos, Cristiano. Vamos, Cristiano. Que espetáculo de lançamento! Vai sair o chute! Ah, pra Meteu no fora. meio da defesa. Belo chute, hein, Uma galera. linda Belo chute bola aí, passou enfiada pelo perto. alto, mas a finalização é que não foi legal. Vamos ganhar nele. Caraca, não Lá dá vem espaço não, mano. Morata. Rodrigues. Tomou a bola na hora certa. Ele mandou pelo alto. Vamos, Cristiano. Vamos, Boa Cristiano. antecipação ali. Matou a jogada adversária. Bolão. Sensacional o Vamos, passe. Benzema. Vem coisa boa por Vamos, aí. Benzema. Mandou a bomba dali mesmo. Não! Caraca, eu não chutei não, no meio não. Chutei no lado, no canto ali, mano. Não Lá pode, vem galera. Já teve Morata. duas oportunidades já, mano. Tá certo pelo chão, Não pode dificulta a não. defesa. Não pode Meta de cabeça. não. Pra fora, quase que ele O fazia o juiz segundo. apitou. Termina a primeira Caraca, etapa. mano. Eu não mudaria o Duas time, mas oportunidades de gol, mexeria não no ânimo da fiz. equipe. Aí é Até mudando fatal, hein? alguns jogadores taticamente de posição. Então é isso aí, galera. Eu vou fazer uma substituição aqui. Eu vou colocar o Morata aqui, mano. Colocar o Morata aqui no lugar do Benzema. Isso aí, rapaziada. Tivemos aí 49% de bola contra 51. Chutamos aí 4 bolas no gol. Ele chutou duas. E é isso aí, galera. E vamos pro segundo tempo, rapaziada. Tudo pronto, galera. Vai começar o segundo tempo aí. Apita o Começou. árbitro, bola em jogo, Já chega vamos para o perigoso ali o segundo tempo. Nitros. Joga muito, mano. Joga muito O mesmo aí o Madrid Nitros. tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o Tira que, que ainda daí, tem tira muito daí. jogo pela frente. Boa, Só não boa. pode botar mais Vamos pegar ansiedade essa no bola, jogo, Morata. porque daí é que não vai dar Ah, certo. vamos ganhar, Morata aí, mano. Um passe rasteirinho, Caraca, deixa beleza. não pra fora. Uma boa Caraca, finalização, chegou faltou um bem pouco agora, para entrar. Nidris, hein, mano. Agora tem jogo, é outra história depois da Isso parada do aí, isso aí. intervalo. Vamos lá, vamos lá. Vamos ganhar, Cristiano. Boa. Opa, foi falta nesse ajuste. Danilo. Gostei, gostei Vamos dessa ver. bola enfiada por baixo. Veio! Ah, Uma não, em defesa cima dele. A gente tá bem no espetacular! jogo, galera. A gente O tá goleirão bem no jogo salvou aí. os companheiros de defesa que bobearam no lance. Acerta, Marcelo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Vamos pegar essa bola aí.
Isso. Caraca, se passa, hein? Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Ah, pra fora, Caprichar na Morata. finalização depois de um ótimo cruzamento. Não Caraca, saiu um gol agora, mano. mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Isso, Danilo. Fez o passe por entre os zagueiros. Lá vem Morata. Gostei, gostei Ah, desse mano, passe. perigoso ali. Vai sair o Passou gol da bola. dele. Ah, mano, é sem sorte mesmo, galera. Chego lá, mano, não faço o gol, mano. E ele chega e lança, ele faz. 2x0 por Mitro, galera. 56 minutos aí, segundo tempo. Caraca, mano. Entende por telepatia, é um casamento dentro de campo. O amor é lindo. Tá, fogo, hein, galera. Estamos agora com 2x0 no placar. Isso aí, vai pegar. Com 2x0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Pra frente, não vou brincar aí não. Olha lá, ele está indo para o meio do Ah, campo. mano, caraca, eu tive chance de fazer Ali no gol, meio galera, e da área, não perdi, tinha mano. ninguém. Aí é Não deu em fatal, hein? nada a tentativa. Contra um adversário aí muito difícil aí, mano. E joga muito aí, não pode perder esse gol. Sensacional o Vamos, passe, Cristiano. vem coisa boa por aí. Que bolaça! Boa, Morata! Morata! Boa, Morata! Boa, garoto! Boa, Controle Morata! do passe Boa, que deu ali boa, boa! para ele. Parecia que Tem aquela chance jogada ainda, não vamos ia lá. acontecer. Morata, oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola. Ele só Isso aí. sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com É nosso, hein, seu velocidade para juiz? É concluir. nosso, seu juiz. Bateu nele. A desvantagem agora é só de um Cheguei golzinho. cruzando, não. Cheguei cruzando, não. Tudo para dar Cruzou. confiança. É Tira, manter o Marcelo, tira. ritmo e tentar um empate. Isso. Cruzamento horroroso agora, hein? Que Que beleza. Melhor esquecer. bolão. Tony Kroos, Kroos que abriu bolão. tudo na direita. Tentou marcar. Boa, Mais uma boa, boa. chance. Tá lá. Empatamos, galera. Empatamos no Defendeu. jogo. Não dá, não dá. Pediram para tomar o Caraca, mano. Marca aí, marca aí. Ele vai Agora dar está lá. tudo igual de novo. Todo mundo sabia que ia ser um Pra jogão bem frente, isso. disputado. O empate está dando a lógica. Opa, seu juiz. Foi nada, não. Que belo Vamos pegar essa lançamento. bola aí. Vai brincar aqui não, mano. Bota a bola pra frente. Deu o bico lá na Ah, mano, frente. foi fraco, hein? O passo foi Contra-ataque fraco ali. precioso, os caras Ah, ele vai jogaram na com um frente. passe Agora é rasteiro. fatal, hein, galera? Beleza. Calma, calma. Ele vai Ronaldo. cruzar. Amarra. Tira daí. Capricha no cruzamento. Boa. Rodrigues. Fez o passe por Isso. entre os Tá não, tá não. zagueiros. Tá não, seu juiz. Tá Jogo está não. parado. Marcado o impedimento. Tava não, seu Foi juiz. uma jogada, uma tabelinha de Caraca, que cinema, impedimento foi mas esse, o mano? assistente parou tudo. Tava bem ali, tomou a bola. Pra frente, mano. Brinca aí, não. Ramos tira a bola da defesa de qualquer jeito. Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Caraca. Rodrigues. Agora é com o Bale. Tira Jogou com o daí. nome que Brinca aí, está no não, mirado e mano. pôs ordem na casa. Brinca aí, não. Cross ficou com ela depois do tiro de meta. Opa, Mais um caraca, Sérgio Ramos, não escanteio. dá esse Não, susto não, não. O não. juiz está confirmando o tiro de meta. Tiro de meta, galera. 79 minutos aí, segundo tempo aí, galera. Vamos ganhar, Cristiano, vamos ganhar. Isso. Rodrigues. Gostei, gostei dessa Que bola enfiada bolão. por Vamos, baixo. Morata. Agora é só fazer. Não. Gosto de falar que é a última Caraca, oportunidade, mas eu mano. acho que foi mesmo a E ele chega última. perigoso Opa, ali, que galera. Ele belo chega perigoso, lançamento. não podem Bale vacilar. tem espaço para atacar. Tira Saltou e tocou de daí, cabeça. na mas Chegou defesaça. para isolar a bola. Estava Caraca. passeando ali pela defesa. Opa. Morata. Não, Cristiano Ronaldo. Sensacional o passe. Vem Mas coisa boa por você, aí. garoto. Espetáculo de lançamento, hein? Tira daí, Marcelo.
Ronaldo. Que bolaça! Boa. Vamos pegar, Ramos. Vamos pegar, Ramos. Como é você? Caraca, galera, tá tenso o jogo aqui, galera. Desculpa aí pela narração que não tava tão boa, galera. Boa, Sérgio Ramos. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Essa foi demais, lindo lance, vale pagar outro ingresso. Morata passou perto. Opa, que beleza. Passou perto, mano. 91 minutos, galera. Falta dois aí, mano. Pensando nesse lance, que ele parou, pensou, não finalizou e perdeu uma grande chance. Ele podia ter marcado de novo, mas errou a finalização. Boa, Danilo. Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto. Pra frente, pra frente. Termina o jogo, galera. 2x2. 2x2, galera. Tá um jogo de volta aí, mano. Quem ganhar está classificado pra final aí, galera. E se o outro jogo aí for empate novamente, terá um terceiro jogo aí com tempo de 5. Prorrogação e pênalti. É, assim, galera, o jogo foi tenso, mano. O jogo foi tenso, mano. O jogo foi tenso demais aí. Aí o gol de Cristiano Ronaldo aí. Dele aí, chutaço, galera. Chutaço aí. Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, galera. Não esquece de deixar aquele like aí que vai ajudar muito. E se não for inscrito no canal e estiver gostando do conteúdo, se inscreve aí, galera, e ativa o sininho. Valeu, rapaziada. Até a próxima. Fui!